Salve galera ligada no canal, na bancada Unboxing. Se liga só, tá vendo aquele pacote ali? É, mais um pacotão pra gente abrir. Tá a fim de abrir comigo? Então, vamos nessa. E é isso aí, rapaziada and moçada. Voltei aqui com mais um Na Bancada Unboxing, trazendo pra você aqui um pacotão, assim como prometido. Lembrando que tá rolando sorteio, hein, galera? Se você não se inscreveu no canal ainda, se inscreve neste canal, que os 500 primeiros inscritos estarão concorrendo aí a uma caixa original da Rossi, um estojo, um case muito legal para você guardar o seu airsoft, a sua arma curta. Você pode conferir no vídeo anterior. É isso aí. Então, sem mais delongas, galera, vamos aqui abrir esse pacotão aqui. Olha só que da hora esse rifle de pressão. Muito maneiro, galera. A marca dele é a QGK. O modelo é a Underby. Aqui, ó. Tem aqui umas inscrições, vou mostrar de pertinho para você ver. Aqui no detalhe. Aqui, ó. Não sei se você consegue enxergar aqui, ó. A marca é a QGK. O modelo é Underby Wood, no caso madeira. Essa carabina. Vamos lá. Essa carabina, ela tem duas versões. No caso, ela tem, na verdade, ela tem várias versões. Uma delas é a em madeira, com a coronha em madeira. Dizem que é madeira de lei, né? E também tem a versão em polímero. Eu gosto nesses estilos assim de carabina. Eu prefiro a de madeira, a coronha em madeira, porque dá um realismo maior, fica um negócio mais imponente. Entendeu? Os detalhes e tal. Bom, falar em detalhes, vamos aqui para alguns detalhes desta sensacional carabina aqui, que tem uma série de detalhes muito legal que eu vou mostrar para vocês aqui. Então, o primeiro que você já viu aqui é a coronha de madeira, muito bem trabalhada. Dá uma olhada aqui de perto, ó. Muito legal, muito bem acabada. Ela tem aqui no guarda-mão dela, vamos dizer assim, na parte do guarda-mão, que é essa parte aqui. Ela tem um detalhe entalhado aqui, ó. Tá vendo, ó? Que já deixa com uma grande elegância a nossa carabina. Ela é toda bem acabadinha, ó. Olha aqui o detalhe do parafuso, bem acabadinho. Ela tem a chapa da soleira dela é emborrachada. Ou seja, para você apoiar ela no chão, para fazer um carregamento, apoiar ela aqui, já protege bem a coronha. Tá vendo? Dizem também que ajuda a absorver o shock belt, que é o recuo que ela dá, e ela tem um recuo legalzinho. Ela tem dá uma olhada aqui, ó. Ela tem a alça de mira móvel, tanto na vertical quanto na horizontal. Você pode fazer o ajuste de altura e o ajuste de lavum mais perto aqui para você enxergar melhor aqui, ó. Galera, dá uma olhada aqui, ó. Você pode fazer a regulagem da alça de mira, tanto na altura dela aqui, ó, através de girando esse parafusinho aqui, e também essa catraquinha, no caso, e também ajuste de lateralidade aqui também, girando essa outra catraquinha. Então ela pode ir para lá e para cá. A massa de mira dela, dá uma olhada. A massa de mira dela é fixa, tá vendo? Mas essa carabina aqui, galera, é muito precisa. Muito boa de tiro, muito legal. E ela tem outros diferenciais. Vamos ver se consigo mostrar alguma coisa de perto aqui, ó. Ela tem aqui uma trava no gatilho. Dá uma olhada, vou tentar mostrar aqui, ó, para ficar mais fácil para você enxergar. Ela tem aqui uma trava no gatilho. No caso, aqui tá travado. Para você destravar, você empurra essa alavanca para fora, certo? E aqui é o nosso gatilho. O gatilho dela é um tanto quanto sensível, é bem sensível. Então, uma dica que eu te dou é uma dica básica para em todos os sentidos, aí, airsoft, armamento de pressão ou até arma de fogo. Você só coloca o dedo no gatilho se for efetuar o disparo. Se caso não for efetuar o disparo, você mantém o seu dedo no guardamato ou aqui na coronha, certo?
Esse guarda-mato dessa daqui eu achei bem legal, que ele é um tanto robusto, bem acabado, e ele é feito em polímero. Na maioria das vezes, nas várias que eu já tive, ele era sempre em metal, esse guarda-mato. Dessa vez eles fizeram em polímero, eu achei que ficou bem legal, bem acabadinho, tem um acabamento muito bom. E vamos lá, vou mostrar para vocês mais alguns detalhes aqui de longe. Galera, se liga só no diferencial dessa carabina aqui. Ela possui aqui um trilho, talvez você consiga enxergar aqui, ó. Ela tem essa ranhura aqui, ó, que é para você colocar um red dot, colocar uma luneta, uma mira laser, enfim. Nessa medida que, se eu não me engano, são 10 milímetros que você tem para colocar o seu acessório aqui, certo? Ela possui aqui também, ó, você pode ver, ela possui essas miras, que são feitas em fibra ótica. Tá vendo, ó? Então, o legal dessa mira aqui, que ela consegue captar qualquer cisco de luz do ambiente, e através dessa luz do ambiente, ela consegue deixar isso aqui luminoso. Fazendo assim, tipo, você consegue fazer uma mira, pode ser de noite, mas se tiver um feixezinho de luz, ele consegue captar essa luz e fazer a sua massa de mira, a sua alça de mira e a sua massa de mira fica fluorescente. Aí você consegue fazer a sua fotografia, fazer a sua visada de tiro muito bem. Certo, galera? Olha só um outro diferencial desse rifle aqui, galera. Para você carregar, você puxa aqui, você vai puxar aqui, ó, vamos de novo aqui, ó. Você vai puxar aqui, ó, essa alavanca de baixo. Olha que da hora. Então, diferente daquelas convencionais que você puxa aqui o cano para poder engatilhar, essa daqui não. Essa aqui tem uma alavanca individual e você puxa aqui, ó. Puxa aqui, deve dar uns 8 kg de pressão para você estar puxando ela para fazer o engatilhamento. E aqui você vai colocar o seu. Tá vendo aqui, ó? Aqui dentro. Vou tentar aproximar de novo aqui, galera, ó. Aqui dentro você coloca. Vamos colocar aqui para você ver. Aqui pra tentar focar. Aqui, ó. Aqui dentro é aonde que você vai colocar o seu chumbinho. Tá vendo? Aí você fecha a sua carabina. Aqui, ó. Clica ela aqui e ela tá pronta para ser usada para disparar. Como não tem nenhum chumbinho aqui, eu vou dar um tiro seco. Galera, e esse rifle aqui, o diferencial dessa alavanca é um negócio, uma sacada muito legal que tiveram. Porque você basculando essa alavanca, ao invés de bascular o cano, você consegue proteger o seu cano por muito mais tempo. Ou seja, seu cano não vai ficar com folga no O-ring, na vedação aqui, e também não vai entortar o cano seu aqui ao longo do tempo, ao longo do uso. Então, se você tiver que trocar alguma coisa, vai ser essa alavanca aqui e não o cano, que é um pouco caro, certo? Então, esse daí foi um diferencial que eu achei bem legal. Ela é um tanto quanto pesada por conta de ser madeira maciça, bem pesadinha. Deve estar pesando aí mais ou menos uns 2,8 kg, 3 kg mais ou menos o total dela. Para você fazer fazer o seu alvo, fazer a sua fotografia de tiro, você tem que dar aquela. Ela é um pouquinho pesada, sim, mas se você travar ela bem legal no corpo, você consegue fazer uma fotografia. Tem tudo um macete para você fazer a sua fotografia de tiro. E eu vou estar explicando isso no próximo vídeo. Galera, então, bom, todo mundo quer ver ela funcionando, é, né? Então vou colocar ela aqui. E por que que eu escolhi 4,5? Galera, essa carabina aqui, eu achei ela no, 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 na internet por um preço, galera, que você tá ligado. Aquele precinho mamão com ovos. Mamão com ovos total. Mas uma coisa que você tem que observar quando você for comprar a sua carabina de pressão, porque tem várias marcas e modelos na internet por aí, principalmente na internet, né? Às vezes até nas lojas. A primeira coisa que você tem que observar, lógico, a marca tem que ser uma marca boa, uma marca razoável. A segunda coisa, que é um fator principal, é o FPS.
é muito importante você atentar para a pressão dela. Que às vezes você vai lá na internet e viu lá você consegue achar aí carabina de pressão, às vezes numa promoção de até 200, 200, R$ 250. Mas você tem que atentar para a pressão que ela tem. Porque, na minha opinião, uma carabina, né, de pressão com menos de 500 FPS não compensa. Você acha umas bonitas até aí, com a coronha legal, toda bem acabadinha, muito legal, mas muito fraquinha para carabina. Se fosse uma pistola, tudo bem, mas se tratando de carabina de pressão, né? Você acha aí com 300 FPS, 350 FPS, eu acho que não compensa. O legal é um FPS de 500 para cima. Essa daqui, galera, apesar de 4,5, 4,5 mm de calibre, ela tem, acredite se quiser, 560 FPS de pressão. É muita pressão, galera. É muita pressão mesmo. E pelo preço que eu paguei, vou te revelar aqui o preço que eu paguei. Achei essa carabina de pressão aqui pela bagatela de R$ 340. Galera, muito boa, muito boa. Eu já tive uma dessa daqui, de 5,5, dessa mesma marca, um modelo diferente, muito boa também. Então, garanto para você que essa marca aqui é umas marcas boas. Ela se inclui aí numas, já tive várias, né? Já tive CBC, já tive Rossi, já tive Urco, já tive várias, mas essa daqui também é muito boa pelo preço que paga. É sensacional, sensacional. Galera, agora é o seguinte: sempre vai ter aquele tiozão que vai falar assim, nossa, mano, mas eu prefiro a 5,5. Meu, garanto pra Amorazinha. Mas garanto pra você, galera, que essa 4,5 não deixa a desejar em nada. O grande segredo pra sua carabina funcionar legal e não variar está no quê? No chumbinho que você vai usar. É importantíssimo, galera, você usar um chumbinho de qualidade. Então, eu escolhi aqui um chumbinho até um pouco caro, da marca Rifle. E eu escolhi aqui, ó, uma barra de sabão. Tá vendo aqui? Essa barra de sabão. Então a gente vai fazer um teste nessa barra de sabão para ver como é que se comporta cada tiro. Para você ver como é que ele vai se agrupar, qual é o efeito que ele vai causar nessa barra de sabão. Vamos conferir? Galera, então olha só. Então eu separei aqui alguns tipos de chumbinho. Esse aqui é o mais simples. Esse aqui é o perfurante. E esses dois aqui, ó, são para derrubar. Certo? Ele dá um impacto bem forte, sem tanto perfuração. Vamos fazer um teste aqui para você ver como é que vai se comportar nessa sequência. Galera, vou tomar uma distância aqui de mais ou menos uns 20 metros. Ele busca bem mais longe, mas só para o nosso espaço aqui, vou tomar uma distância de uns 20 metros. Vamos lá. Dá só uma olhada como é que ficou aqui o nosso sabão. Esse primeiro aqui, ó, vamos ver se vocês conseguem enxergar bem. Esse primeiro aqui foi o chumbinho comum. Esse aqui tentou dar uma escapada, mas não conseguiu não, cara. Olha só. Saiu aqui pelo outro lado. Esse daqui ainda tá preso. Esse segundo aqui foi o perfurante. Olha o tamanho do rombo que ele faz. Dá uma sacada. Perfurante. Olha atrás dele. Ele ficou até parado aqui, ó. Ele bateu na parede e voltou aqui pro sabão. Tá vendo? Esse outro terceiro aqui foi um dos daqueles de impacto. Também saiu aqui para trás. Olha só aqui na lateral de perfil. E esse aqui também, esse último também foi um de outro modelo de impacto. Bom, o que abre mais um rombo aqui realmente é aquele de perfurante. Esse aqui faz um estrago muito grande. A grande diferença tá em você comprar um chumbinho e usar na sua carabina de pressão, independente do calibre, é você usar um chumbinho de qualidade. Aí você tem um resultado muito legal. Dá uma olhada que os tiros ficam muito bem agrupados, ó. Eu fiz de propósito, coloquei um sobre o outro para não encavalar um em cima do outro, mas você vê que ela é muito boa de mira. Então, essa aqui foi a nossa carabina Underby da QGK. Muito boa de pressão, muito boa de mira. Galera, por um preço sensacional, vale muito a pena você adquirir a sua. Diga-se de passagem que não é um item que você pode levar para o jogo de Airsoft, não. Mas é muito legal de você ter uma dessa, essa para você treinar um tiro ao alvo, treinar até a sua linha divisada, o que vai te favorecer muito na hora do jogo no Airsoft.
Entendeu? Que você aprende uma coisa com a outra. Se você gostou, deixa aqui o seu like, tasque o dedo no like e se inscreve no canal. Beleza, galera? E participa do sorteio. Valeu, galera. Até a próxima. Na bancada. Unboxing.